Asian African. Okay. Olhos fechados de vez, uma luz distante. Ok? Segura a alma para escapar, diamante. Ok? Posso viver nesse sonho vibrante. Ok? Posso me mostrar elegante. Ok? Dá um sinal verde ao estado da mente. Dormir. Olhos vermelhos honradamente. Dou-me a cabeça vivamente. Trabalho de madrugada silenciosamente. Estou a ser sentenciado pelo tempo. Aperta-me as horas, mas estou atento. Cansado de tentar, mas vou estar bem. Trabalhar duro, estou a ser castigado. Minha rosa é negra, esta diferença antevém. Não pagar o tempo, estou habituado. Há um futuro que se mostra ilustrado. Onde vai chegar esta corrida? Será que vou me deixar pendurado? Não sei, mas deverei confiar esse tom assoprado, ok?